Tivemos uma pequena queda na internet. Perdi minha live com a Silmira. E fiquei triste. Bom, mas é isso. Eu trouxe a Silmira pra vocês pra mostrar pra vocês que mesmo morando no sítio a 100 km da cidade, ela consegue fazer uma renda de 3 mil com biscuit. E ela, eu não sabia, mas ela falou que ela tem fibromialgia, eu acho difícil essa palavra, tem cirurgia na coluna e ainda assim ela modela e usa também o biscuit como uma terapia para ela, né? Como uma forma de desestressar e de gerar renda trabalhando em casa. Peço desculpa pra vocês de novo sobre a internet. Aqui em casa tá lascado esse negócio da internet. O modem parece que caiu dali de cima e desligou. E é isso, meus amores. Quero falar pra vocês que vocês não podem se limitar achando que a cidade que você mora vai ser o impeditivo para você gerar renda. É você a grande transformadora e o grande transformador da sua jornada. É você que vai fazer os seus resultados, se especializando, buscando estudar, buscando melhorar cada dia mais. É você que vai transformar a sua vida se você quiser, independente do lugar onde você mora. Se você mora numa cidadezinha do interior, você com certeza vai vender para essa cidade do interior também, mas você pode estar na presença online, vendendo para as outras pessoas fora da sua cidade. Você consegue, dessa forma, gerar uma renda de até 5 mil. Vocês conseguem transformar isso na vida de vocês. Como exemplo da Silmira, antes de derrubar minha internet aqui, vocês viram o que ela falou para vocês. Silmira, morando num sítio a 100 km da cidade, no Mato Grosso, faz 3 mil com biscuit. Porque você não vai fazer também. Então, buscar as peças personalizadas, buscar se especializar, buscar focar nesses resultados, vai ser o que vai transformar a sua vida, a sua jornada e vai te fazer ganhar dinheiro com biscuit em casa. Para que a gente mude essa questão de fazer biscuit e não gerar renda, para que a gente foque nas coisas que vão dar resultados pra gente. Certo? E como último recado da live de hoje, quero falar para vocês que não se esqueçam de se inscrever para a Jornada Biscuit Lucrativo, um evento 100% online, 100% gratuito, que vai rolar do dia 21 de março ao dia 27, as aulas vão ficar no ar. Para se inscrever, o link tá ali na bio da do Insta, tá? E depois, quem for assistindo o replay, se a gente conseguir salvar outra live para não perder, vai estar na descrição do vídeo. Não percam essa oportunidade, porque na Jornada Biscuit Lucrativo, eu vou mostrar para você como você vai se tornar uma artesã de biscuit reconhecida, um artesão de biscuit reconhecido, que gera uma renda de até 5 mil todo mês, sem sair de casa, mesmo começando do zero, mesmo sendo iniciante. Vocês viram o resultado da Silmira. Esse resultado é para vocês também. Basta que vocês deem o primeiro passo. E lembrando que a jornada é gratuita, tá? Não paga nada para participar. É só conteúdo maravilhoso pra vocês. Tina, dessa vez não foi nem culpa do Insta, foi culpa da internet aqui que caiu. Mas aí o Insta não voltou mais, não conectou mais. Ai, fiquei triste. Tomara que eu consiga salvar essa live num rascunho, sei lá se tem isso no Instagram. Mas é isso. Amanhã a gente vai ter o encontro marcadíssimo às 11 horas, horário de Brasília. Deixa eu só ver o tema da nossa live de amanhã. Calma aí. Eu tenho que olhar ali no outro... Aqui, ó. O elemento que faz com que você seja capaz de gerar renda com o biscuit. E aí depois, amanhã, às 18 horas... Isso vai ser às 11 horas, horário de Brasília. Às 18 horas, horário de Brasília, a gente tem um encontro com a Kelly. Que ontem deu problema na transmissão, mas hoje a gente vai fazer, né, Kelly? Amanhã, na verdade. Amanhã a gente vai fazer a chamada aqui, a live com ela. Pra ela contar um pouquinho sobre a jornada de vocês. E pra ela... falar pra vocês aqui na nossa live. Deixa eu lembrar o tema da nossa live, que agora eu esqueci. Peraí. Gente, eu não lembro agora. Me deu um bug na cabeça agora. Depois que o Instagram derrubou a minha live, eu fiquei chateadíssima. Eu não gosto de perder live com vocês, ainda mais aqui, ó. As pessoas não valorizam o artesanato. Como que eu vou gerar renda com o biscuit? Essa vai ser a nossa live com a Kelly amanhã, às 18 horas, horário de Brasília, tá? E estejam aqui, participem, tá? É muito importante participar da maratona de aquecimento. Carol, não dá pra eu assistir todas as lives, porque eu tenho outros compromissos em alguns horários aí das lives.
Mas não tem problema se você não conseguir assistir todos. Pelo menos uma é importante você assistir, tá bom? E, Carol, eu não consegui assistir nenhuma live, nenhuma. Tem problema. Mesmo assim, você pode participar da jornada Biscoito Lucrativo. Deve, na verdade, aproveitar essa oportunidade, tá? Gente, chama seu Mira de novo. Seu Mira, você topa vir de novo, seu Mira? Rapidinho, você topa? Tem que ver se ela topa, né, amor? Tem que ver se ela topa. Só um pouquinho, esperar. A outra live não ficou salva mesmo, né? Chama essa mulher de novo. Vamos ver Sempre se tem que ela topa. conversar, papiar. Você gosta de papear, amor? Você gosta de prosear? Eu gosto de Eu prosear. gosto de prosear. Fui eu que Eu adoro. derrubei o modem. Ei, Luiz Augusto. Olha, gente. Vou agredir esse menino hoje. Como você derrubou o modem, amor? Meu computador desligou, fui arrumar ali e derrubei, tá no cantinho da mesa. Seu Mira, tá aí ainda, meu amor? Vem, seu Mira, as meninas mandando. Vamos fazer. Dá pra me ouvir? Tira o tacofone? Não. Não. Vamos fazer um. Vou Como que virar é? pra você agora, você Como vai que é aparecer que se descabelado diz? só porque você derrubou Não, o você modem. pode. Não. Vamos todo mundo chamar seu Mira. Vamos mandar um Vem seu Mira aqui, ó. Tá bom? Manda. Vem seu Mira e um coraçãozinho, Ah lá, ela já mandou que sim. ó. Ó, vem seu Mira. Todo mundo mandando aí. Vem seu Mira! Seu Mirão, vou fazer barulho aqui agora. Vem seu Mira! Ai, vem, seu Mira! Manda aí, pessoal! Seu Mira, Olha lá. mandaram. Vou convidar você então, meu amor. Só um pouquinho, pera aí. Deixa eu conectar aqui. Vem, seu Mira! Vem, galera! Chama todo mundo. Adoro! Convidei, só esperar ela entrar. Ai, vocês são demais. Oi. Oi, de novo! Não acredito um negócio desses. Como que perde a live assim, né? Agora, como é que eu vou saber o que que eu falei na outra e o que que eu vou falar agora? É a mesma coisa, são resultados. Ah, seu Mira, vamos lá então de novo. Ó, as pessoas acham que morar numa cidade pequena ou alguma limitação de achar que é difícil gerar renda com um biscuit. Conta pra mim, onde você mora? É, Carol, eu moro no sítio a 100 quilômetros da cidade de Matupá, Mato Grosso. Show! E você faz um fator, você consegue bater um faturamento de 3 mil com biscuit morando no sítio, a 100 quilômetros da cidade? Isso, de 2 a 3 mil eu todo mês. Show! É isso aí. Você acha que morar numa cidade de interior é uma limitação para gerar renda com biscuit? Uma limitação? Não, não é, de jeito nenhum. Isso aí. E você acredita que o método ajudou você a ter esses resultados, bater esse 3 mil de faturamento com biscuit morando no sítio? Sim, ajudou muito, muito mesmo. Porque assim, faz tempo que eu fazia biscuit, mas nunca assim eu me especializei em um curso tão. Como que eu vou dizer? Então, é o conteúdo tão bom, né? Que ensina a fazer tudo direitinho, mão, pé, olho, boca. Nossa, eu fico encantada com as aulas, olhando. Primeiro eu olho, depois tento fazer, mas aí vou revendo de novo, vou fazendo e assim vai. Show. E quais são as estratégias, seu Mira, que você usa para você vender o seu trabalho, para você conseguir bater esse faturamento? Como que é a sua divulgação? Você está na forma online? Como que é? É, sim. É que nem eu te falei antes, faz pouco tempo que eu tenho internet lá no sítio, faz um ano e pouco, dois. Mas antes eu, assim, até que o pessoal conheceu o meu trabalho, eu ia nas escolas, ia lá mostrar para os alunos, mostrar para as professoras, ia na cidade, tinha duas lojinhas que eu deixava meu trabalho lá, e depois, com a internet, só foi. Ajudando mais, né? E você envia para fora do seu sítio também, da sua Isso. cidade?
Isso. Agora que nem eu estou aqui no Paraná, eu mando para o Mato Grosso, que tem as minhas clientes lá. E quando eu estou lá, eu mando para cá, que eu tenho bastante família para cá, e daí eu mando de lá para cá. Legal, legal. E você tinha comentado aquela hora na live, né? Que você tem uma cirurgia na coluna e que você tem fibromialgia, é isso? Isso, eu tenho cirurgia de coluna, que eu tenho 4 pinos na coluna, tenho fibromialgia. Isso é uma dor que é todo dia, de manhã até de noite, vai dormir com dor, levanta com dor. Eu tomo remédio, mas eu assim, daí eu faço o biscuit para esquecer um pouco disso. Aí, com o método, só foi evoluindo cada vez mais e eu gosto muito, muito, muito mesmo. Maravilhoso. E o biscuit, ele te ajuda então também como uma terapia para você distrair a mente, para você se ocupar assim, né? E esquecer dessas dores. Sim. Bem isso. Show, Nossa, show. quando eu vejo, já passou o dia, já passou a semana, já passou o mês e nem vejo passar. É desse jeito, né? Né? É, não dá tempo, falta tempo para fazer tudo. É verdade, é desse jeito. Às vezes eu tô aqui no ateliê, aí eu entro aqui, aí eu começo a modelar e eu falo assim: ah, vou fazer só mais um pouquinho aqui. Aí vou, daqui a pouco eu falo assim: ah, vou aproveitar que essa peça secou e vou pintar ela. Quando eu vou ver, seu Miro, já faz horas que eu tô trancada aqui no ateliê, que eu nem vejo. Sim, assim comigo é de noite. Daí, que nem eu tô aqui com a minha mãe, eu tomo um chimarrão com ela, converso com ela. Daí ela vai dormir cedo, ela vai dormir umas 8 horas. Aí eu vou pro meu biscuit. E, ó, né? Vim de lá, trouxe a minha bagagem quase só de material, trouxe tudo junto, porque vai fazer 5 meses que eu tô aqui. Trouxe tudo junto para não deixar sem fazer, né? Tem que fazer, senão. Eu não consigo ficar sem fazer nada. Eu tenho que estar em função dia e noite, dia e noite. E que nem eu te falei, daí ela vai dormir 8 horas. Quando eu vejo, já é 10 horas, 11 horas, eu tenho que dormir. E ó, olha que legal uma coisa que você falou. Você mora no Mato Grosso, você tá no Paraná porque você tá cuidando da sua mãe, né? E aí você Sim. levou as suas coisas de modelagem e continua trabalhando mesmo fora da sua casa. Olha que liberdade geográfica de espaço você tem assim, porque você pode trabalhar onde você quiser. Olha que legal. Isso mesmo, Carol. Quando eu decidi vir para cá na minha mãe, eu falei, não, eu tenho que arrumar tudo direitinho para não esquecer nada e para eu conseguir terminar meus trabalhos que eu já tinha. Ó, sendo que eu vou lá para casa daqui 2 semanas, eu acho. Já tenho encomendas para fazer lá. E já tem encomendas para maio também, a turma do Luca que tem para fazer. Que legal, que legal. Você vai fazer a caneca ou vai fazer topo? Não, eu vou fazer os três, o Luca e os dois amigos dele, uma escultura. Ah, que legal. Usa as técnicas lá do curso das canecas, que eu tenho certeza que você vai pegar as modelagens do rosto tudinho. Vou sim, vou sim. Show! E pra, né, encerrar nossa live, eu não quero tomar todo o seu tempo aí, pobrezinha da seu Mira. Eu acho que você tem que fazer as coisas aí com a sua mamãe, né? Não, eu já deixei. Eu vim aí, já comecei 4h30 fazer tudo e tudo, porque vai vir visita. Daí eles querem polenta. Minha mãe é italiana, né? Ela faz polenta. E daí já deixei tudo pronto. Falei, 6 horas eu tenho live com a Carol. E daí depois ainda me deixam cair o trem lá, né? Eu tenho minha família por parte de mãe também, tem sangue italiano e eu amo polenta. Nossa, como que eu gosto de polenta. Nossa, nossa, é bom demais, né? Ai, me dá água na boca. Vou tomar uma água Carol, polenta com molho de frango e fortaia com salame, radicchio, nossa, e um queijo. Eu gosto de polenta com couve e molhinho de frango. Meu Deus do céu, Ó. nem engorda, né? Não, para. Pois que os italianos é tudo de aqui, né? Ai. Ó. Verdade.
Quer deixar algum recado para o pessoal? Quer dar um incentivo para essa mulherada, esses homens que estão aí assistindo a gente também, que muitas vezes está se limitando e não precisa se limitar e pode gerar renda com bisto em casa, igual você, né, seu Mira? Isso mesmo, pessoal. Não é empecilho nenhum viver longe da cidade que você consegue fazer mesmo. E, gente, não desistam, porque se fosse pelas minhas condições, né, de cirurgia, de fibromialgia, eu já deveria estar. Eu sou aposentada, né, por causa da minha cirurgia, mas eu ainda faço biscuit porque isso é uma terapia e é muito, muito bom. Biscuit, eu amo biscuit. Eu não consigo ficar nenhum dia sem fazer. Gente, não desistam. Façam o curso da Carol. As aulas são maravilhosas. As lives, então, nem se fala. Assisto todas. Só não assisto quando eu tenho visita, mas depois daí eu assisto. Vocês são 10 mil, Carol. Obrigada, meu amor. Obrigada, gratidão. Eu fico muito feliz de ver que você mesmo, você me falou que você não tinha nem internet, né? E eu Não, lembro que não. quando a gente conversou no começo, você estava bem limitada com essa questão da internet, a conexão era ruim, né? Lembra que você Ixi, ficou caindo? nossa. Eu não sabia nada, nada, nada. E eu, para falar a verdade, cara, eu nem tinha celular. Eu e o meu marido tinha um celular em conjunto. Aí quando ele não usava, eu tinha. Mas aí sempre ele estava usando, eu tinha que ir lá pegar dele, ele assim, né? Eu falei, não, eu tenho que comprar um celular. Fui lá e daí comprei. Mas daí você sabe, né? A gente é leigo nas coisas, até que eu fui aprender, né? Mas ainda não sei tudo, mas vamos lá. Não, é assim mesmo. A gente sempre vai estar aprendendo na nossa vida. Eu tô aqui fazendo live quase todo dia, né? E piriri, piriri, conversando com vocês. Mas eu não sabia. Ó, pra você ter uma ideia, eu não sabia mexer no Instagram nada. E eu tô aprendendo até hoje que tem um monte de coisa que eu não sei fazer no Instagram. E tá tudo bem, É né? verdade, né? É. Legal. Então, Mira, só vou fazer uma pergunta. Você comprou o celular com a sua renda do biscuit? Na verdade, não, Não? Carol. O meu celular, não, eu comprei porque eu tinha uns atrasados da minha aposentadoria com isso, daí eu peguei e comprei um celular. Ah, legal. Não, legal. Então Mas, é isso, Mira. Carol. Mas eu já comprei muita coisa com meu biscuit, que nem aqui na minha mãe. Eu vim para cá, eu comprei uma máquina de costura. Eu até tinha planos para comprar uma impressora, mas agora não vai dar porque a minha netinha teve que fazer cirurgia. Eu tenho uma netinha especial, aí eu vou ter que ir lá nela e ajudar a cuidar dela. Daí esse dinheiro que eu ia comprar a minha impressora, eu vou precisar ajudar eles, né? O biscuit ele te permite então conquistar as coisas que você deseja e inclusive ajudar a sua família. Você vai ter que ir lá cuidar da sua Isso. neta, né? Até vou com esse dinheiro das minhas encomendas aqui de passe e coisa, vai ser para passagem para eu ir de volta. Legal, legal. Quanto que você já tirou esse mês, seu Mira? Só esse mês, a gente está no dia 15 ainda, né? Pois é, eu tinha te mandado 650, mas eu esqueci dos 400 que eu tinha mandado uma encomenda pro Mato Grosso. Olha, vai passar disso, Carol. Eu tenho mais uns vidros, umas coisas para terminar, mais uma outra coisinha. Vai bater nos 2.000 esse mês, eu acho. Show, Não, show. não sei, de repente até mais, né? Porque já tem gente me esperando lá em cima para eu, lá no Mato Grosso, para eu levar umas coisinhas de Páscoa para elas. Legal. E ó, você falou 650 mais 400 que você tinha esquecido de É. contabilizar, né? Isso. 650, 700, 800, 900, 1.000. 1.050 já aí nessa conta. Você já Mil e fez cinquenta. no mês de março até o dia 15 agora, né? Até o dia 15. E tem as minhas encomendas de Páscoa, ainda que eu tenho que entregar, né? Tem 8 canecas de 70 e tem mais umas outras coisas para me entregar. Que maravilhoso, seu Mira. Depois, quando você fechar o mês, você me fala do resultado, que daí eu quero compartilhar com o pessoal para eles verem
os resultados da Selmira maravilhosa que está gerando renda com o biscuit. Mesmo morando no sítio, né, Selmira? Isso aí, Carol. E ó, uma hora eu quero marcar de visitar você no sítio, hein? Comer polenta. Você tem que fazer polenta para mim Oba! agora. Ou eu faço. E eu um dia desses quero ir te conhecer, porque a gente passa ali Campo Grande para vir para cá, no Paraná. Quando você vir para cá, me avisa. Vai ser um prazer receber você aqui. Eu vou fazer um bolinho de fubá pra gente, um cafezinho gostoso. Ai, que delícia! Samira, muito obrigada, tá? Por ter participado. Obrigada por ter voltado para conversar com a gente. Desculpa a conexão da internet, tá? Nada não, imagina. Então tá É um bom, amor. prazer estar aqui Prazer. com vocês. A hora que quiser, só chamar. Amo vocês, tá bom? Também amo muitão. Beijo. Beijo. Tchau, nega. Aí você vai ter que encerrar Tchau. normal ali, assim, sim. No xizinho? Isso. Esperar seu Mira desconectar. Vocês estão me vendo ainda? Vocês estão me vendo ainda? Ai, não vai falar pra mim que vai travar de novo. Ai, meu Deus do céu. Bom, é isso, meus amores. E espero que vocês tenham entendido que não é limitação nenhuma morar no interior, morar no sítio, morar em qualquer cidade, que vocês vão conseguir sim gerar renda com biscuit. Se vocês fizerem modelagens que são valorizadas pelos clientes, modelagens personalizadas, modelagens exclusivas, e vocês também venderem da forma certa. O pessoal mandou umas perguntas aí, viu? Mandou? É, clica na interrogação ali. Tem bastante perguntinha aí. Que Dá para legal! responder ainda, né? Dá sim! A gente tem que ficar de olho nisso daí. Nossa, e não apareceu notificação para Não mim! aparece. Chega a pergunta, mas não aparece. Aí Oh. você clica nela e aí aparece que você está respondendo pergunta. Tipo assim, você clica na pergunta. Ah, que legal! Se eu clicar aqui, É, aparece? clica. Ah, que Aí todo mundo consegue ver. legal! Vamos lá, então, vou responder as perguntinhas. Samira, mais uma vez, muito obrigada, meu amor, por voltar e participar com a gente da live, tá? Você é maravilhosa. Pode falar o que é o curso que a gente ensina e tal. É, eu quero muito aperfeiçoar. Como eu faço para ter o seu curso? Bom, o nosso curso se chama Método Biscuit 5K. Dentro do nosso curso, a gente ensina modelagem e venda, certo? Na modelagem, a gente vai sempre pensando em quem está começando agora. Então, a gente tem a primeira parte do curso ali, que é opcional, é um desafio de venda certa para você entrar, já modelar e já vender, tá? Peças que vendem para você começar a ter resultado. Pra vocês terem uma ideia, a gente tem aluna que. Tá sem som? Tá sem som para todo mundo? A gente tem aluna que em semana, uma semana, gera 500, 600 em venda já no desafio. Então, isso daí é para impulsionar vocês mais rápido. A gente tem modelagens personalizadas de esculturas dentro do nosso curso. A gente tem as esculturas porque são trabalhos exclusivos e personalizados, pensando também numa didática bem passo a passo para você começar do zero e evoluindo gradativamente para ter resultados onde você pode sair de vendas de trabalho de R$ 30 para esculturas que valem 500, R$ 300 para você conseguir gerar mais renda com o seu biscuit. São as esculturas humanizadas, personalizadas, realistas, eu não sei como vocês conhecem. A gente também tem as canecas, que é um item essencial dentro do portfólio. E as canecas, elas são diversos temas para você abraçar o mundo aí de possibilidades e ganhar cada vez mais dinheiro com o seu biscuit e chegar na renda de até 5 mil, porque uma complementa a outra. Caneca humanizada, personalizada, tem caneca temática, tem caneca de personagem e um monte de outras aulas incríveis. São 52 modelos de caneca diferente. Tem também dentro do nosso curso um módulo completo de vendas. A venda é muito importante, porque não adianta você modelar a peça de biscuit. Ah, eu modelo a peça mais linda do mundo, mas você não sabe divulgar, você não vai conseguir gerar renda assim. Então, a gente tem também dentro do curso um módulo completo de venda. E a gente tem outros. Tá, o módulo completo de vendas é para você, mesmo você que não consegue mexer na internet, mesmo você que não tem experiência com celular, você consiga, de forma muito simples, divulgar o seu trabalho
e vender ele para você aumentar os seus faturamentos mensais. Assim você vai se tornar um artesão reconhecido e que gera uma renda, igual o exemplo da Selmira, gera uma renda de até 5 mil todo mês com biscoito sem sair de casa. Beleza, então a gente tem dentro do método 5K modelagem, a gente tem dentro do método 5K modelagem de peças que realmente vendem por valores bons, valores altos, para você bater os seus faturamentos. Tem humanizado, tem caneca, tem personalizado, tem também um módulo todo de venda para você vender os seus trabalhos de forma muito mais tranquila, vendendo no lugar certo. O que mais tem dentro do nosso curso Método Biscuit 5K? Tem muitas outras peças, tem modelo caricatura para você diversificar o seu portfólio. Os clientes adoram caricatura, tá? Caricatura humanizada, caricatura realista. Tem noivinhos, tem noivinhos fofinhos e tem inúmeras outras modelagens para você fazer muitas peças diferentes, criar um portfólio rico no seu ateliê e conseguir dessa forma gerar mais renda com seu biscuit. A gente tem também dentro do nosso curso aula de correção, onde eu pego as peças que você faz, os exercícios do curso e corrijo. É como se eu estivesse andando de mãos dadas com você nessa parte, porque muitas vezes a gente erra e não sabe onde que a gente está errando. Muitas vezes a gente vê um trabalho que a gente fez, mas não consegue visualizar o que que está acontecendo ali de errado. E aí eu vou e te mostro nas aulas de correção. Assim você evolui muito mais rápido na sua modelagem e chega a fazer peças cada vez mais perfeitas. A gente também tem uma comunidade. Vocês viram a Selmira conversando com a gente aqui hoje, as nossas alunas e alunos entrando aqui. Hashtag família. Nós temos uma comunidade exclusiva para você tirar dúvida, para você conversar, para você interagir com as colegas e os colegas, para você tá sempre em contato de pessoas com o mesmo objetivo que o seu, porque dessa forma, caminhando assim, a gente vai mais longe. Certo? Tá sem som para todo mundo? Travou aqui para mim, eu acho. No momento, as inscrições do nosso curso Método Biscuit 5K estão fechadas, tá? Logo, logo a gente vai abrir uma nova turma e a gente vai avisar vocês. Mas no momento as inscrições estão fechadas. Então eu te convido para participar da Jornada Biscuit Lucrativo, que é o nosso evento que vai rolar agora dia 21 de março, 100% online, 100% gratuito, onde eu vou te mostrar como se tornar um artesão de biscuit reconhecido, que gera uma renda de até 5 mil todo mês sem sair de casa, mesmo começando do zero, tá? Então, eu te convido para participar desse nosso evento. Para participar, quem está aqui no Instagram, o link está na bio. E quem depois for ver a live no reprise lá no YouTube e no Facebook, está embaixo do vídeo. E assim que a gente abrir nova turma do método Biscuit 5K, a gente vai avisar vocês. Ah, eu não acredito que o Instagram travou de novo. Ui, eu tô aqui falando, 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 o Instagram tá travado. O que que eu faço? Bom, eu não consigo mais clicar nas perguntas, eu não consigo mais ver os comentários de vocês. Eu não sei se vocês estão me vendo e me ouvindo, na verdade. Deixa eu perguntar para Luizinho. Já vem, peraí. O Instagram tá de brincanagem comigo, né? Amor, entra na live aí, vê se eu tô aparecendo, vê se o pessoal tá me vendo. Fazendo um favor. Tá? Travou tudo aqui o meu Instagram. Travou de novo. Travou, eu não consigo clicar em mais nada aqui. Eu vou encerrar a live pra gente não perder, ver se eu consigo encerrar. E aí, meus amores, depois vocês me mandam as perguntas. Aqui tá aparecendo certinho. Tá Você certinho? vê aqui, tá voltando. Tá, Tá mas é todo que mundo me ouvindo. eu não consigo mais clicar. E eu não Ó, consigo nem ver os comentários. tá vendo o celular? Vai ter um delayzinho, mas Tá, pra ver. gente, eu vou pegar o celular do Luiz Augusto para responder vocês aqui, até meu celular esfriar, sei lá o que que vai acontecer aqui, para eu conseguir responder vocês, tá bom? Mas eu vou pegar o celular dele, porque daí eu consigo olhar as perguntas aqui da live. Só um pouquinho, meus amores, espera aí. Calma aí, calma aí. Vamos lá então, eu vou colocar meu celular também fora do meu tripé. Porque eu acho que isso dá um bug no meu celular, o tripé aperta. E pode ser isso também, né? Não sei. Então eu vou pegar aqui o celular dele para responder.
Você ensina a fazer a massa? Fiquei muito interessada, mas não tenho a mínima noção por onde começar. Bom, a gente não trabalha com massa caseira. Por quê? Porque, gente, a curva de aprendizado que vocês vão ter para aprender a fazer a massa é muito longa. E nesse começo, não vale a pena. Eu até hoje não compro, não faço massa. Por quê? Porque você tem que produzir a massa, você tem que sovar a massa, você tem que chegar no ponto e às vezes a massa depois pode rachar, pode dar alguns problemas. Então eu não aconselho quem está começando pegar para aprender a massa antes de aprender a modelar. Gente, o mercado tá aí. Existem inúmeras marcas de massa que vocês podem usar e devem comprar as massas prontas porque isso vai agilizar a vida de vocês. Ai, Carol, então você está me aconselhando a comprar a massa pronta? Sim, o tempo que você vai gastar tentando chegar no ponto da massa, sovando massa, porque, gente, para fazer a massa caseira, você tem que usar um monte de ingredientes, sovar ela quente. Tira isso da cabeça de vocês. Vocês não precisam fazer massa caseira. Não foca nisso. Foca em aprender a modelar para quem não modela nada ainda e aprender a vender. Porque vocês vão gastar muito menos energia nesse primeiro momento, tá? E outra, os materiais que vocês compram para fazer a massa acaba saindo mais caro às vezes do que comprar massa pronta. Ó, esses dias eu comprei da massa Fênix e eu paguei, se eu não me engano, foi R$ 16 no quilo. Só a cola Cascorex que você vai comprar para fazer a sua massa, você vai pagar R$ 16. Então não compensa, tá? Não compensa. Muito trabalhoso e cansativo, exatamente isso. Gente, manda no comentário se travou para vocês. Porque eu tô nos dois celulares aqui, eu tô olhando pelo celular do Luiz também. Manda para mim se travou para vocês que eu quero saber. É bem complicada mesmo. Eu fazia assim, ó, a gente tem aluna que gosta de fazer a massa. A Érica mesmo é uma aluna que ela gosta de fazer a massa e ela até mandou a receita lá na comunidade. E aqui, ó, a Érica tá aqui, ó. A cola tá custando R$ 25. Então é mais caro do que comprar massa pronta. Não compensa. Não compensa. Meus amores, eu vou deixar para responder essas outras perguntas no story para vocês. Vou fazer Reels também para responder vocês. Meu celular tá travando muito. Meu Instagram tá travando muito. Tá legal? Não travou? Ah, beleza. Então, porque aqui pra mim tá tudo travado. Não sei o que tá acontecendo com esse Instagram. Ai, que nervoso que me dá. Então, é isso, não compensa fazer a massa caseira, porque a massa caseira vai te dar muito mais trabalho, muito mais gasto, e às vezes você vai se frustrar, porque a massa não vai chegar no ponto bom, vai rachar, vai acontecer inúmeras outras coisas, e aí você, essa curva de aprendizado é muito maior, sabe? E não tem necessidade. Se fosse há tantos anos atrás, eu até falaria, não, a gente tem que aprender a fazer. Porque precisa e tal. Mas hoje, não. Hoje a gente tem acesso muito mais fácil. Ai, Carol, na minha cidade nenhuma loja vende. Compra na internet. Eu não compro na minha cidade, eu compro na internet. As lojas de artesanato que vende massa aqui, ou vende massa da marca que eu não gosto, ou são caríssimas. Ou os dois. E aí eu não vou comprar. Eu gosto de entregar um trabalho de qualidade pro meu cliente, não é? E aí eu compro na internet. Já compro, já, bem tranquilinha, tá bom? Ó, como faço para ser sua aluna? As lives e vídeos estão me deixando ainda mais confiante. Outra pergunta, que legal. Ó, meu amor, fico muito feliz de estar conseguindo passar informação para você, de conseguir com que você veja todas as oportunidades que o universo do biscuit tem para te mostrar, tem para trazer para você, que basta você dar o primeiro passo. Fica calma, acalma o coração, que logo logo a gente vai abrir nova turma, tá? No momento as inscrições estão fechadas, mas eu já adianto vocês que todas as nossas turmas são limitadas às vagas. Se chegar, por exemplo, encher a turma, a gente fecha antes e tá tudo bem. Nossas vagas são limitadas porque a gente sempre tá tentando atender, a gente sempre atende as alunas da forma mais pessoal possível e a gente tem as nossas aulas de correção, né? Onde eu corrijo pessoalmente. Então as vagas são limitadíssimas. Mas eu te convido para participar da jornada Biscuit Lucrativo, que vai rolar agora, de 21 de março.
peças diferenciadas, que são peças que vendem, ó. Olha aqui as peças aqui atrás: canecas personalizadas, esculturas personalizadas. Porque é diferente, por exemplo, de um potinho que você vai fazer enfeitado, que você vai cobrar R$ 10. Você faz uma escultura e você consegue vender por 300, 400, 500, R$ 800 uma escultura. Uma caneca, R$ 80, 70, depende do modelo da caneca. 120, tem caneca que eu vendo por 120. Esses dias, eu não lembro quem que falou pra gente na live que vende caneca por 90. Tá travando, né? Gente, então eu vou encerrar, tá? Pra gente não perder a live. Eu não sei não se eu não vou perder essa live de novo. Mas peço desculpa pra vocês se vocês estiverem me ouvindo ainda. Um beijo no coração. Até mais. Não sei nem se eu vou conseguir encerrar aqui. Encerrar. Vocês acreditam nisso? Ah, gente, pelo amor de Deus, eu não posso perder essa live, não. Eu vou pôr meu celular na geladeira. Gente, tá travadíssimo pra mim. Eu tô olhando pra vocês do celular do Luiz. Eu não tô vendo vocês. Ó, não consigo clicar. Gente, eu não sei se eu tô ao vivo, se eu não tô. Tá transmitindo? Eu não consigo encerrar. Que eu faço agora? Eu saio do celular, do Insta, e ele continua transmitindo. Cara, eu não tô vendo nada aqui, pra mim tá tudo travado. Gente, olha, eu vou falar uma coisa pra vocês. Tem dia que a noite é fogo, que a internet testa todos os nossos limites. O Instagram, no caso, né? Ai, que judiação. Deixa eu bater meu celular, peraí. Ver se funciona. É, eu acho que.